Na região dos vales do Mucuri e Jequitinhonha, a Polícia Militar Rodoviária deu início ao plano de segurança nas rodovias do Nordeste Mineiro. A operação começou nas primeiras horas da manhã de sexta-feira. As equipes partiram para diversos pontos do Nordeste Mineiro. A ordem do comando é evitar acidentes e situações de risco a quem viajar nas estradas durante o carnaval. Essa operação ela vai se prolongar aí ao longo de todos esses dias com todo o nosso efetivo. Estaremos aí maciçamente nessa operação Carnaval 2023. Duas rodovias terão maior atenção da Polícia Rodoviária Estadual durante a folia. Segundo o militar, a MGC 418 e a BR-367. Nós estaremos aqui na 418 dando uma atenção especial. Estaremos também na 367, também com diversas operações nessas duas rodovias. A MGC 418, ou Estrada do Boi, tem 177 quilômetros a partir de Teoflotone, em direção à divisa de Minas com a Bahia. Consequentemente, é a principal rota do turismo no Carnaval para a Bahia, para o Espírito Santo. Mas em dias normais, essa rodovia tem aproximadamente 7 mil veículos de movimentação. Mas no Carnaval, esse número chega a quase 12 mil. A Estrada do Boi tem asfalto desgastado. As curvas perigosas foram sinalizadas pelo DR. No posto de fiscalização, os motoristas receberam informações educativas para viagem segura pelo DR, Polícia e SESC-SENAT. Por isso, a polícia alerta os motoristas: ter paciência nas viagens é importante para evitar acidentes. Nesse momento, os usuários dessa via, eles têm que entender que existe o fluxo natural dessa via, que já é grande, e nós estamos aí num período que ele é excepcional. Então, assim, um fluxo muito grande de veículos estará transitando por essa via. É importante que o motorista ele saiba disso, tenha todas as atenções de trânsito, evite aí o cansaço, evite aí dirigir por longas horas. Sempre que puder dar aquela parada para o cafezinho mineiro aí é bom. A Polícia Rodoviária também vai atuar de forma repressiva a quem tentar praticar crimes contra usuários das estradas nos próximos dias, segundo o tenente Arna Pablo. Estaremos na via de hoje, sexta-feira, até quarta-feira de carnaval, quarta-feira de cinza. Essa operação ela vai aí desde um simples cumprimento aí ao motorista até uma abordagem mais pesada aí, onde que nós iremos adotar as providências aí de prisão contra as pessoas que estiverem aí colocando em risco aí outros usuários da via e cometendo crimes.